Cidadão estrangeiro na Ingrua, Tamalo e a área Rua de Larandele. Incidente ne acontece ia ter sadadersan ia are hu di laram. Sidetau estrangeiro na ingrua ne hu sinasaun China no desconfia hemutu alanu. Un dadermos si ya acontecimiento incidente ida na zona de área Udilaran ya Timor Fonian ya sidetau estrangeiro na ingrua hu si nasa sino hotu na bema ka komete ya tamalo i tenia parte patrulla do que vai a suala e suspeita agora que tem nessa lá detenção dona Lissinha e vitima do que vai a hospital nacional para fazer um tratamento e vitima agora bela filha ana mas está na suco ponto sem o outro sintoma e tem uma parte onde estamos falando comunicação com o procurador para também processo mesmo bela lá no serviço público para a Dedaung ne suspeito ia hela sela detenção esquadra dong alaisu no vítima evoco quedas bo hospital nacional Guido Valadares ho de halau tratamento ia parte ne be hetanta suku pontu San Lourenço Tolum. Justina Nunano, Ziamen.